sejam bem-vindos. Antes de mais nada, aproveite para prestigiar nosso canal, deixe seu joinha e se inscreva agora mesmo. E sem perder tempo, vamos para a notícia do dia. que Kiers, vocalista da banda Torpedo, morreu. Fax News domina a web, mas a verdade vem. O vocalista da Torpedo, David Kiers, continua internado no sobre sob intensivos cuidados médicos. É isso que diz o último comunicado sobre o quadro clínico do artista, publicado na noite deste domingo, 12 pelo assessor da banda nas redes sociais do grupo e do próprio Devison. A postagem atualiza, mas não modifica as informações divulgadas na última sexta-feira, 10. Na ocasião, o assessor Silvano Melo informou que o cantor passou a respirar com auxílio de aparelhos e imunidade de terapia intensiva foi instalada no quarto do hospital para ampliar o suporte ao vocalista, que tem apenas 28 anos. E aí, o que você achou? Deixe seu comentário. Obrigado.